E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo novo aqui do canal RibaSoloHD. Se inscreva no canal, ativa o sininho e deixa o like. Agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho. Todo dia vai ter vídeo novo aqui no canal RibaSoloHD. Então é o seguinte, rapaziadinha, pega a visão. Bora lá reagir às batalhas. Bora, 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 bora. E barras e barras, você pensa que o meu freestyle é uma diss. Quando eu parei, você era o Murica. Mas quando eu voltei, o puto de Paris, não sei. Mas entende, moleque, tá no sneak ou tá nesse trap? No flow, você não arruma nada comigo. Eu não sou Pedro Trick, é o João Pedro Trek. Só que calma aqui, o Breno cobra. Você é o João Pedro Trek, ou Trick. Só que não importa porque eu faço minha manobra. Você falou, mano, até que eu mudei. Sabe que eu já rimo agora, você virou freguês. Parou de batalhar e eu continuei. É pra fazer tudo aquilo que você não fez. Eu não fiz, levanta Guarulhos, levanta os amigos e levanta minha gang. CBDA e TFMS, eu tenho tudo aquilo que cê não tem. Meu Deus do céu, o que eu não fiz, o que eu não fiz? Sabe por que os freestyle e os vemos? Sabe qual a diferença pra mim entre eu e você? Eu sim inspirei o Breno. E o Breno virou o Jota quando chegou e quando não tinha um rival. Quando em todas as batalhas de dupla a gente se trombava, quando trombava até no individual. O que é que eu tenho que você não tem? Calma, camarada, que eu vou causar seu fim. Você tem todos os títulos que eu não tenho, mas eu ainda tenho uma fita, ainda acredita em mim. Eu acredito em você, mas pra eu fazer sucesso antes de acreditar nos outros, eu acreditei no JP. Porque não tem como você puxar algo pra cima sem você sair do esculacho. Eu sou um navio, eu não excluí ser âncora, porque eu flutuei sem levar ninguém para baixo. Que isso seja necessário. Às vezes quem tá comigo tá também vai pra cima. Às vezes também não consegue salário. Eu lembro que Fouzê falou até de barras e barras. Calma que eu mato o JP. Contra o Breno Zé, barras e barras. Então vai fazer freestyle na fábrica da Nestlé. Eu jogo tipo Dario, Conca no cano. Eu sou Mario, bronca não. Eu preferi ser o Willy, o Wonka. No primeiro quarto falou que ele faz manobra. Joias e joias, eu trouxe a manobra. Você trouxe a manopla lá do infinito. Só que eu vou fazendo essa rima num traia. Então cê é o Thanos que tá portando joia. Lembra que a voz pra quem cê perdeu? Eu tô portando tchaia. Cê vai ter que sacar, camarada, que eu já vou fazendo. Agora cê virou entulho. Muito da hora fabricar de chocolate. Toma aqui seu bilhete premiado pra Guarulhos. Você tá vendo como você tá perdendo? Porque
pra mim você é perdedor. Que é o girassol, você que é o pastor. Tá sentindo falta do amor? Oh! Eu realmente sinto falta do amor. Porque eu sei que por muitos momentos eu vi você vir a dor. Eu vi você sentir a dor. Sabe qual que é o problema nessa batida? Enquanto você é o arte, eu sou o poder de curar sua ferida. Oponentes bons, chegamos na final. Tô ligado, já escutei seus sons. Sei que nem sempre é tudo igual. Os moleque tem potencial, mas eu não vim pra elogiar nem passar pano. Tá ligado, é final e por isso mesmo, mano, sigo amassando. É, a final é final, então a gente faz no instrumental. Dessa vez não vai ter aquela punch, porque hoje, mano, é quatro rugal. Não sou fliperama, mas tá bacana. Eu não faço trip sem skate. Eu só vim rimar nessa semana e despede a rima pra cacete. Quem não teve o console em casa jogou a ficha pela rua. Sabe como que é ter habilidade, sabe que o jogo também não é só seu. Por isso mesmo no fim do resumo não adianta nada, a verdade é nua e crua. Se você conta só com a habilidade que é sua, o oponente te fudeu. O oponente te fudeu, sem console nós perdeu. Porque nessa porra, mano, não tem que dar êxito. Nessa porra quem dá eu. Só que eu jogo console e eu jogo PC. No fim das contas é assim, pois o PC é igual meu freestyle. Ele pode travar, mas não vive sem mim. Demorou, mas vocês tomam um pau. Cê não entendeu? Ele é o Joy. Aqui tem que ter só um Rugal. Porque sabe por que se apanha? Porque o Prado aqui tá na linha. Cê acepta, cê remédio pra ruga. Só que o Prado quebra sua espinha. Enquanto eu batia no medo, eu vi você. Como o John Jones tentando e assistindo a luta do Khabib lá no UFC. Por isso eu vou te bater. Por isso agora eu vou te falar. Já que você gostou de me bater, chegou a sua hora de apanhar. Você já cansa de ataque. Até porque os moleque não sabe jogar. Entrei no jogo de hack. E agora acabei com você, meu parceiro. E agora cê toma no cu. Cê não viu nem o Rugal, nem o Joy. Cê só viu tela azul. Tela vermelha, por isso que eu deixo uma tripa depois. É a tela azul e a tela vermelha. Ele é um PC, você é um Play 2. Eu não tô de brincadeira. Nunca que eu vou formatar PC. Só que eu já matei o tal PC Siqueira. É da hora tá na final com o JP e ver que depois de tantos anos continua igual. Daquele jeito, daquela mesma responsa que nós se trombou, mano, lá no regional. Em 2018 era dois moleque afoitos, mais novo da chave. Olha que grave, hoje em dia a gente chegou bem pesado. Sempre pra fazer o gol, não pra bater na trave. Então tanto faz, mano, eu vou pra cima. A batalha, mano, cê sabe que ela é feita de mata ou morre. Tem muitos flashes, mas muita gente vê o close e pouca gente vê nosso corre. O Apollo faz essa rima bem pesada e é pra botar o JP dentro do bolso. Se você juntar todas as minhas rimas desse round, vão ter mais pérolas do que tem no seu pescoço. Daquele jeito, mano, sabe que é assim. Que eu saí do calabouço, pá, fundo do topo, ou oh. É desse jeito que é tudo inverso, tanto faz, porque é sempre um dia após o outro. É sempre dia após um outro. Se junto ao que você falou, tem mais pérolas que meu pescoço. Mas se você pegar as falhas do JP, tem mais pérola do que eu joguei pra porco, nenhuma. Por isso que você se acostuma. Tá ligado que todo mundo é testemunha. Tá ligado que eu já faço show. Mano, eu me sinto Ronaldinho jogando na Catalunha. Você realmente disse sobre o corre. E infelizmente eles não vão ver o close. Só que agora ele se fode, porque eles lembram do close. Eu lembro do Miroslav, tipo que vem antes. Sou interessante, tô antecipando essa jogada. Tô emancipando a minha vida, porque eu só tenho eu. E sei que sem eu, mano, eu não sou nada. Mas eu tenho toda a minha família, toda a minha trilha. Também tenho toda a caminhada. Realmente nas antigas a gente batalhava. Você é um velho carro que eu ainda chuto da estrada. Porra! Beat vai ba... não. Ai, ai, ai! O trio que gosta de encaixar no beat, mas pra mim eu acho isso comum. Nós somos o trio que gosta de fazer algumas rimas. Sem rima pra ti, não se encaixa em lugar nenhum. Só dentro da roda, quando o beat estrala. Se cê não entendeu, por isso entrave. Você bateu um em vez de fazer o teu gol. Não tá entendendo? Eu bato na caixa, cabeça e igual grave. Nós é o trio que gosta de vir aqui, colar na batalha e fazer algumas rimas. Esse é o trio que só fica mandando um flow pra ver se a plateia coloca a mão pra cima. Só o conteúdo é a rima da hora. O flow passageiro, porque o flow é legal. Flow nunca vai ser conteúdo arrombado. Por isso que o Lil Pump nunca vai ser Mano Brown. E o quê? Eu pergunto por quê. O reataque com certeza vai acontecer. Grita para o flow, pra encaixada, fala o wow. Mas essa porra desse flow nem é difícil de fazer. Você tá vendo como que acontece. Por isso que o Big Mike sempre vai passar a maior ideia. O problema de vocês é que você não foca na rima. E você só é famoso pelo Nabatopeia.
onomatopeia que é o acabou a sua vez de vencer. Por isso que quando eu rimo eu pego o microfone e ela é como uma espada que passa e corta você. Então demorou, não tô entendendo nada. Eu te falo que esse é seu erro. Continuem assim, encaixando no beat enquanto eu encaixo o corpo desses três otários no enterro. É, realmente esses caras eles são fracos. Eles só vão rimar com a onomatopeia. Mas aí é difícil, batalha com MC que só grita ah, e não manda uma ideia. Mas já que é pra gritar ah, então aê, i, o, u, aê, i, o, u. Breno JP e Vic Vício mesmo, vai tomar no cu. Mas a rima foi uma bosta, cê não animou essa festa. Então você tenta vir fazer o flow, só que infelizmente essa punchline não te resta. Nego não me testa, eu invado o CPC. Heroes, heroes, heroes. Mano Brown, nunca vai ser o bump, te mato. Heroes, heroes, heroes. Guri fala de futebol, é que cê sabe que a rima é verdadeira. Na minha vida eu sei que eu tenho que ir em campo. Se um dia eu passo na peneira, então cê sabe que aqui na sua frente, com esse microfone, esse é o seu problema. Se eu passei na peneira, eu faço o gol, eu faço valer a pena. Eu me sinto Hunter x Hunter, é por isso que eu sou o Mano Under. A gente não é o trio do flow, a gente já ganhou do trio do Black Panther. Fica calmo, aliado, cê tá parado, sabe que eu vou te dizer. O Lil Pump não é o Mano Brown, e o Basque nunca faz gelo. JP que vai bater, que vai travar, desenvolver, que grita, ah, que grita, é que vai matar. E cê vai perder, cê vai acabar, cê vai correr, vai derramar, vestido de break agora. Agora é revestido, é opa, lembra o nome do cara, é JP, caralho. Quem tá é nós? Não sei se tem mais, mas você vai apanhar, ou você vai aprender. O nome do trio é Breno, Zic, Vi e também JP. O assunto era até futebol, então agora eu rimo pra vocês. Nessa batalha não é Super 11, ganhamos, hoje é o Super 3. Mike, você me conhece bem antes de eu rimar lá no tal Detroit. Então você falando isso só para ganhar, mano, vai se foder. Ou se fode, depois de explode. Vou fazendo isso, sendo essa gás. Eu vou continuar gritando ar, pra minha barriga não me grita mais. A barriga nunca vai gritar. Se a gente tá na batalha, nós vai alimentar. É que você sabe que eu tô com corações. O flow e o beat são minhas alimentações. Foi o Detroit que botou o meu maninho no outdoor. Quando não tinha Detroit, falam que ele é o pior. Mas eu gosto dessa vibe, sangue, cheiro de suor. Só que o cheiro do seu medo, Basque, me cheira melhor. Me cheira melhor, é por isso que você é só o pó. Só um pó, yeah, clic, clic, uma bala só, fui, gang, gang. Cê sabe que esses cara acaba só. O meu piano tem uma tecla só, porque de vocês, mano, eu só sinto dó, dó, dó. Dó, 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 um que desmerece, um que forge, o outro que não rima. É que esses cara sabe que pra mim não tem autoestima. Eles rimaram 2 minutos no primeiro round, então por que agora eu tô cortando a nossa rima? Porque agora eu te mostro, mano, que você não terminou seu próprio verso, é o guri que te assassina. Pra você compreender, que eu chego batendo e mostro como faz trabalho. Porra, essa é a nossa diferença, vocês têm como eu rima pra caralho. Por isso cê grita, ah, pra sua barriga não rimar, pode pá. Eu sou a sua própria fome, você ronca pra mim antes de eu te matar, porra. Lá vai matar o otário, o cheiro do seu medo eu sinto, JP. Cê falou que não é o trio do flow, mas você arrancou o grito, foi com o quê? Fala, meu nome é JP. Só isso que cê disse essa noite. Seu nome é JP, bom saber. Já escrevi lá no meu Death Note. Já escrevi lá no meu Death Note. O seu azar olhando com a sua cara. Independente se o flow é Detroit, cê é trap, cê tá alto, basta, risbarras. Independente do que você fala, meu parceiro, eu vou te dizer. Realmente eu conheço você. Antes do Detroit, cansei de bater. Por isso que eu vejo tua cara e explica o que que aconteceu. Segundo round não tocou o Detroit. Ele olhou pro DJ e falou: cê me fodeu, porque não é o beat que queria. Por isso que eu tô sem limite. Seja seu crânio o barulho de uma sirene, mas amassa em qualquer beat. Nós amassa em qualquer beat, nós se amassa em qualquer BPM. Porque esses otários são uma beat, você sabe que cê treme. Pode parar o beat que acabou o tempo. E esses cara ramela, eu sou da época do Santa Cruz. Eu te bato com beat, eu até a capela, otário. Combina com o barulho do tiro quando eu engato a minha K. Pou, pou. Combina da maior maneira que agora eu vou te matar. Ok. Pou, pou. Pou, pou. Só que é diferente, é uma azul bazuca do lado de cá. Pou, pou. Segura essa Glock na cabeça, é melhor você nem tentar. Tá, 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 tá.
várias armas aqui no arsenal. Nós tem um bagulho de mil graus. Mano, sem maldade, eu falei que era funeral. Armamento é lírico e agora nós matamos dois boçal. O tempo era pequeno, nós botando rap nacional. Seja bem que eu tenho aqui no pente, várias a levada é diferente. Acabando sempre com a sua mente, né? Ok. Cachorro de raça na rua, agora eu quero ver se você pega essa fita. Eu sei que você é gordão, então você sabe que vai ter espaço pra mordida. Esse tipo de presença é uma coisa que você sabe que você nunca vai ter. Então, você pode dar mordida na batida, que com o meu sangue você sabe você vai ser infectado. Okay. Vamos fazer sim, uma grava faz sua dobra. Nesse freestyle eu deixo o aqui dois dobrado. Tá aí amassado, nesse freestyle você sabe, mano, que no fim das contas aguenta nada. Até porque, mano, eu mando a rima improvisada e vou deixar a sua lata amassada. Pô, ele faz a dobra, meu mano. Sem perceber, os dois vem pagar de bravo. Eu trago aqui a minha magia. A sintonia dele é de milhões, só que a rima é de centavos. Comédia, até porque rimando vocês só tão sozinho. Esse cara aqui no free falou que eu era o Stan Lee. Quantos enquadros não são quadrinhos? Tio! Que são os craques do ano. Agora eles logo estão entrando em campo. Já que você é o super negro e eu que sou o roteirista, eu vou deixar você passar em branco. Sou bom, é um tiro de canhão e outro vai na sua mão. Cusão é o pescoço, ou você escolhe. Você não sabe o que fazer quando tá na frente de um revólver. Mas eu não sou o resolve da sua situação. Eu sou a prova e a questão. Eu sou tipo um erro de eleição, onde você não sabe porquê, mas eu sou o futuro da nação. Eu faço você ficar no chão e não a sete palmos. Cara, eu vou rezar sete salmos pra ver se eu livro sua alma. Tipo um Lázaro, eu não vi tipo um Tartaro. Eu não esqueço minha rima, eu faço um freestyle. Isso aqui fica livre, eu não esqueço os detalhes. É que eu sou talent creator. Todo sentimento é puro quando você sabe o que vale. É, mas eu sei o que vale, o que é que equivale quando eu rimo em cada detalhe. O que é que adianta ser talent creator se faltou você ser o creator do freestyle? Sabe que eu faço, mano? Eu vou provando essa rima, é minha disciplina. Porque isso daqui tá dentro do meu plano. Pra ver que às vezes eu tô embaixo, mas tô em cima. Tipo assim, o meio termo, mano, não existe. Você falou até de arma, então não persiste. Porque, mano, você não é o gladiador. Mas em tirar o meu pote, mano, você insiste. Então você pode vir tentar, eu vim argumentar. Só que sua vida tá por um fio. Eles falaram que iam me matar, mas joguei da roleta russa com o tambor vazio. Yeah. Então salve Lele, eu te amo e amo a maneira que você leva o crime, leva a vida, mas tu é. Vai deixando o like e se inscrevendo no canal, hein, rapazadinha. Todo dia vai ter vídeo novo aqui no canal, hein. Só bora. Queria ouvir algo novo, tirar bora. Os sapatos. Vai deixando o like. Descalço e me despedir mais tarde. Então por favor, mais clipão, entonação, olhando pra eles, gritando, tem excesso de verdade. Eu tenho excesso, mano, tudo bem nesse legado. Mas não é você quem julga, quem me julga é o jurado. Ideia, construção, é o que eu quero, cê quer me dizer. Mas não adianta nada, pois de vaidade e ego você tá banhada. E se eu falar o que eu quero, cê não pode oferecer. Eu posso oferecer pra dar e pra vender. Deu pra entender? Se cê não consegue, eu vou te responder. Me apontou o ego com o dedo, pode crer. O que apontar em mim é o que você vê em você. Por isso que apontei, excesso de vaidade. É o que eu vejo em mim, eu sei que isso é verdade. Por isso que hoje eu causei sua morte. Te olhei, enxerguei o espelho, depois eu quebrei 7 anos de sorte. 7 anos de sorte, então pode pá. Só que ela tem 7 rimas, 7 pão de diabá. Então pode entender, a sua rima não tem nexo. Eu sou o espelho, você que é o meu reflexo. Pode crer. A rima foi tão boa. Pergunto isso pra você. Você faz o básico e eu acho que rima à toa. Eu não rimo à toa, tudo bem, meu mano, na função. Tá perdendo as rimas, era o rei da construção. Já que ele me julga, vamos fazer assim. Vai lá para a plateia e começa a gritar pra mim. É, eu sei que tudo é
vai tão necessário. Então agora eu vou te dizer, mas eu não posso perder no horário, nem aquilo que eu tenho pra te falar ou pra te entreter. Às vezes tenho que ralar, porque eu não tenho tempo a perder, mas tenho tempo a ganhar. E eu não falo só o Rony que tá na vitrine ou aquele que a gente quer ter. Eu não falo só sobre o Mole que esse strap star pode jogar até no copo. Eu falo sobre aquilo que não tá no console, só tá nesse foco. Eu só tenho uma vida, eu não sou o Crash Bandicoot, eu não sou o Raposo. Mas toda vez que ouço uma rima, isso nunca discute. É o alvoroço que eu trago rimas no pescoço. Mano, nossa função não é só ganhar ou perder, é fazer eles sentirem algo gostoso. Nada com nada com nada. Peguei o claro e transformei no escuro. Peças e peças que eu joguei na cara. Você pensa que eu tô jogando ludo. Sara com Sara com Sara com Sara. João Bede Barreto, eu te curo. Sabe por que eu falei? Nada com nada, porque eu perdi nada e transformei em tudo. Eu sou potente, o Mole não tá no copo do Trapstar, ele tá na minha frente. Você tá entendendo? Porra, essa é a parada que eu jogo na cara, você tá tremendo. Porra, você sabe que eu uso a minha palavra, você tá perdendo. Ouça, tô fazendo minha rima macabra, você tá mijando. Porra, desse jeito que eu arranco a porra da cara. Sei que isso aqui é Brasil, só que eu prefiro pegar no microfone ao invés de portar um fuzil. Gente não vacila, sabe muito bem que não oscila, por isso meu mano que eu não venho de mochila. Claro que eu não tenho um fuzil, ou melhor, eu tenho cinco rima, o Kant te fuzila. Tá ligado mano, venho tipo um Godzilla. É por isso mano que o Kant nunca vacila, nível sempre em cima. Por isso mano que a noite tá quente, eles verão o clima ferver. Se pinta de trio, de porrada o Kant te cumpriu. Hoje você descobriu meu mano quem vai e espanca você. Eu não tenho medo de ganhar, muito menos de perder. Não tenho medo de aprender, você sabe que eu venho responder. E eu vim perguntar, é tipo esconde-esconde, cê vai te esconder, mas o Barreto vai te encontrar. Você falou que cê tem um fuzil, e é por isso que o Kant fuzila. Já o Barreto ele tem uma apostila, e é por isso que ele te ensina. Essa é a parada, é o contraste do Brasil. Onde você falou que preferiu o microfone do que eu pegar um fuzil. Eu também prefiro o microfone, mas também vi vários portos. Também vi vários corpos. Escutei vários corvos, porque eles antecedem a guerra. Zeus me ensinou isso. Sabe o que antecede o choro? Um belo e sincero sorriso. É isso, a vida é isso. Por isso que eu falei dos corpos. Você não porta o fuzil porque não quer. Eu não porto, mas parece que porto. Era inspiração, na verdade, respiração. Porque hoje na batalha você sabe que eu tô na ação. Eu vou batendo, já causo sua frustração. Eu falei de respiração, hoje eu te corto e você volta sem pulmão. Até porque eu vou chegando, vai ser um escancarro. Você sabe que eu atropelo como se eu tivesse de carro. Na verdade eu vou atacar o seu pulmão. É que o efeito é banal, mas eu nem sou um cigarro. Então você pera, que eu vou chegando, essa que é a prosa. Sabe que eu vou te batendo e hoje eu tô na Ana Rosa. Então você sabe que eu tô no caminho, Ana Rosa. Se fudeu minha rosa é cara e ela possui espinho. Quero ver você me furar agora, por isso eu vou mostrando. Te bato, eu te mato, hoje eu sou rude. Olha que engraçado, te bati no Ana Rosa. Isso daqui vai ser um replayzinho da juventude. Cê falou de rosa, da minha frente desaparece. Puta, pode plantar essa semente. Aprendi que prata de prática não cresce. É desse jeito, camarada, por isso que agora eu vou te matar. Você veio falando que cê é titular, até eu quebrar sua perna, eu quero ver você jogar. É daquele jeito que agora eu te mato, mano, por isso que eu sigo sem caô. Cê não é titular, você se titulou, por isso cuzão agora o Guinho te cobrou. Porque minha rima ela sai do meu miolo, e hoje eu vim fazer a minha fatia do bolo. Ele vem falar que seu freestyle é concreto, olha a cara do playboy que nunca carregou um tijolo. E aí, malandro, eu já te piso. Daquela forma que eu te finalizo, hoje eu concretizo meu objetivo. Dessa batalha impossível de você sair vivo. Até porque você falou que é jogador, na minha percepção você tá de brincadeira. Pode ter um chutão, a meião e a candeleira. Se só vai passar, seu pai paga sua peneira. Eu não posso ser contraditório, e disso eu sei. Por isso que eu vou assassinar seu velório. Mano, eu sou rei, sabe por que que eu faço freestyle? Cê tá ligado, cê não é hip hop. Quando eu tô tipo MC antes de fazer o rap, primeiro liga e pergunta se pode. Essa daí é do MCida. Vou te ligar e saber se eu posso fazer um rap. Peraí, chamada perdida, vai! Cê não tá me atendendo, otário. Me liga pra saber se pode fazer um rap. Ah não, Barreto, tô ocupado. Você vai ter que me ligar pra ver se deve ser fazer uma tech. É, chamada perdida, pra combinar com todas as vidas que fazem rap. Cê tá me entendendo desse jeito que você toma um pau. Você olha isso como uma cultura, eu vejo isso como um hospital. É, eu vejo isso como a rua, vejo isso como um movimento. Parceiro, aonde nós estamos aqui dentro, tendo que respeitar o sample. Eu sei bem, meu parceiro, isso aqui é a cultura de rua, hospital da rua. A arte que Souza passava várias vidas nessa noite sem passou. Então tira a minha vida,
Sem maldade, continua. Porque se você fez, fez a minha vida. Aqui dentro vai nascer mais uma. Você tá me entendendo? Desse jeito que eu sou inteligente. Porque eu sou um girassol. Se você me matar, eu me transformo em semente. Então, volta a ser semente, parceiro. Porque você não pesa na minha. Essa planta eu cortei no caule. Depois dessa noite você virou a multinha. Vai! Essa semente eu plantei nessa mente, parceiro, no vídeo tá de ganhar. Claro que eu sou mamudinha, porque eu faço minha rima na hora. Já que eu sou mamudinha, eu tô me mudando a toda hora. Você tá me entendendo desse jeito que eu grito socorro. Eu sou uma planta que mata sua fome, não tem a pizza completa, aproveite o broto. Cada um de nós tem um lugar na vida de cada um de vocês. Tô ligado, parceiro, é feroz e vocês não entendem tudo que nós fez. Eu sei que esse moleque tem uma missão dentro de cada um coração. Só que eu faço minha revolução dentro da mente, mano, eu não puxo o canhão. Esse sozinho no mente, continuo independente. Eu vejo o céu na minha frente e o inferno na minha mente. Se eu te dissesse as noites que eu nunca dormi e as manhãs que acordei, nem chorando eu sorri. Teve noites que dormi querendo não acordar e manhã que acordei querendo o mundo conquistar. Eu tava sozinho assim, eu tava sem nenhum irmão. Mas aí eu entendi que tinha batalha em GR, conheci o Caldeirão. A primeira vez que eu rimei com Brenos. Eu via referência demais e autoestima de menos. Mas hoje eu vejo tudo que fizemos. Eu sou exemplo, você foi o gol de fora de Guarulhos. Esse ano eu fui dentro. É, cê foi dentro, porque alguém tinha que fazer o trabalho. Cê tá ligado, mano, que a gente sabe que a caminha dar doa pra caralho. Eu não posso fazer, não posso perder, eu não quero somente o salário. Eu fiz isso justamente pra que o meu compromisso tivesse um legado. Ô Barreto, você tá ligado, não importa qual que é o assunto. 10 mil sozinho em um mês, não, 20 mil sozinho em conjunto. Cê tá ligado que não importa o discurso. É como se eu fosse o Bolt, eu vou correr, não importa o percurso. Eu alterei o cursor, eu trouxe identidade. Eu quero uma direção, caguei pra velocidade. Nego, você sabe bem que eu vou além, esse é meu trabalho. Tipo o Marechal, só caminho, nós não procuramos atalho. Na moral, vou te falando aqui nesse momento. Trago o argumento, pra você ver como eu rimo a todo momento. Até porque, você imundo, tua camisa tem mais assinatura que carteira de trabalho de vagabundo. Verdade, sabe que eu tava te mostrando sagacidade. Até porque, quer sem caô mesmo de Corinthians, cala a boca, Junior. É 30, não sabia, não é problema, eu continuo. Até porque, meu mano, agora eu perpetuo. Até porque, na plateia, eu não sabia que era 30, não tinha ideia. Vai lá, João. Rima de 3, 2, 1, rima. Rima com o Shirley pra mim é o treino. É por isso que eu me sinto à vontade no reino. É desse jeito, eu não tô usando isso mesmo. Cê não tinha ideia, cê não tem ideia mesmo. Não fala nada, cê não ataca nada. O seu maior hobby, mano, é quer fazer piada. Quer zoar minha peita do Corinthians no jogo. Cusão, cê tá com a peita do Botafogo, caralho. Mano, Botafogo, caralho. Mano, Botafogo, caralho. Só que o a casa cai. Irmão, qual que é a fita? Cê não tinha um gol, um pai que torcia pra um time de verdade? Um Flamengo, um Fluminense, sei lá, um time que vence. Aí o cara vem aqui na minha frente zoar o Corinthians sendo botafoguense. Antes de qualquer coisa, parceiro, eu te amo. Entendo que você já me viu chorando. Sabe o que eu tô passando e sabe do que eu passei. Então vai ser uma honra mostrar pra você que eu me superei. Ah, muito bom é que você se superou. É isso mesmo, desde o momento o Clark respeitou. Você, eu sei, te ajudei que tava mal. E o máximo respeito é hoje te dar um pau. Demorou, vamos ver se você vai fazer alguma coisa. Ou se vai ficar me olhando parado igual trouxa. Você me viu chorando, aí vai acontecer. Hoje os papéis se trocaram e eu faço chorar você. E sendo meu parceiro, depois cê vai me ajudar. Um dia quem chora, cê nem vai poder chorar. Vai chegar a minha vez, porque o mundo vai girar. Tá girando faz tempo, você tá se atrasando. O mundo tá girando, não, seu mundo tá parando. Enquanto o seu só caminha, meu mundo tá capotando. Nem tava, agora capotou que eu tô rimando. Realmente, às vezes eu tô me atrasando. Melhor atrasar meu lado do que o de outro humano. Eu prefiro o de outro humano, que eu choro o meu choro e eu sei o que eu tô passando. Se quer atrasar o meu, eu vou ser verdadeiro. Pra minha mãe não chorar, faço a dele chorar primeiro.
viu que você não tava só de porre. Lembra uma coisa, ela tá vendo o seu corre. A mãe do que mata chora mais do que a do que morre. Talvez você não me conheça, eu mostro que eu faço avancídio. Eu sou muito, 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 muito mais do que tá lá nos vídeos. E agora eu vou te provar, e o questionamento trajadão de fé. Sou eu que vou questionar, qual Maria que você é? Você é Maria estrela, Maria que rima, Maria daquelas, daquela com as outras. Você é Maria que faz uma boa, ou você é Maria das que vai com as outras? Agora eu respondo, sabe meu mano pesado, rima e argumento facilmente eu chego expondo. Eu te conheço, só que eu não quero mais saber da vida pessoal. Eu quero saber de rima, o que que você vai mandar aqui no instrumental. Eu, Maria que eu sou, eu te digo aqui no free, né? Maria estrela que vai com as outras, eu sou a Maria que mata MC. Faço meu trabalho, quem sabe meu empenho. Você não tá entendendo, não tem problema, vovozinho, pra você eu desenho. Isso eu mostro, eu quero te conhecer. Eu quero vir na batalha, dar o meu melhor, mostrar o que é o RAP. Mas tudo bem, já que você não entendeu, você quer saber se eu sou underground? Agora você vai receber tudo que você merece no terceiro round. Então, rapaziada, foram exatamente 31 minutos reagindo aqui. Agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like, deixa nos comentários. Top 5, top 10 MCs. Tamo junto, é nóis. Falou!